viveiro pronto pra gente poder tá soltando o casal de azulão aqui, beleza, galera? Bom, esse viveiro aqui eu só dei uma pequena modificada nele, na verdade. Eu coloquei aí os tampão aqui nas laterais, por causa que aqui esse viveiro vai ficar pro lado de fora e é preciso dar uma tampada nas laterais por causa de corrente de vento. Bom, galerinha, a intenção para soltar aqui é um casal de azulão. Vou soltar uma fêmea aqui nesse viveiro para fazer toda a adaptação em viveiro. Como vocês sabem que o casal de azulão que eu tenho aqui são três, né, galera? Eu vou soltar o casal de azulão aqui do Trovão Azul. Tinha feito uma enquete aí, querendo que vocês aí interagissem com a gente de qual casal aí aqui a gente solta nesse viveiro, beleza? Vocês optaram por o casal do Trovão Azul, então eu vou soltar a fêmea aqui do Trovão Azul para fazer a toda a adaptação, certo? Como que ela foi criada só em gaiola, né, galera? Então a gente tem que fazer a adaptação no viveiro pra gente poder ter aí uma excelente reprodução de azulão em viveiro. Vou estar mostrando para vocês também nos próximos vídeos como que é tão importante você aí estar fazendo uma reprodução de azulão no viveiro. É coisa mais fácil para você estar tirando filhotes de azulão em viveiro. Então vamos ver a adaptação da fêmea. Primeiramente aqui a adaptação da fêmea. Depois eu solto o azulão Trovão Azul aqui para ver se ele adapta aqui também, certo? Como nós não estamos na época de reprodução, vou soltar só a fêmea e o Trovão Azul vou soltar depois, beleza? Bom, galerinha, espero que vocês aí fiquem nesse vídeo até o final, certo, galera? E se você não se inscreveu ainda no nosso canal, não perca tempo, se inscreve aqui no nosso canal. Aqui a gente vai passar dicas consistentes para você sobre azulão e canários da terra. Sem mais delonga, e bora lá com o vídeo de hoje. Bom, galerinha, aí o viveiro, certo, galera? Eu fiz aí só uns pequenos detalhes aí para poder tá aí colocando o casal de azulão, beleza? Como vocês colocaram na enquete, vocês preferiram soltar o casal de Trovão Azul, então primeiro vou fazer toda a adaptação. Primeiramente eu vou soltar a fêmea aqui, vamos ver como que ela sobressai aqui nesse viveiro, certo? Bom, eu falo para vocês, se você estiver aí um casal de azulão, certo, e nunca foi criado em viveiro, então primeiramente vocês têm que fazer a adaptação, certo, para ver como que fica aí a fêmea, para ela poder estar acostumando com o ambiente no viveiro. Bom, vou lá mostrar para vocês como que ficou o viveiro legalzinho, certo, galera? Bom, ó, aqui eu coloquei uma samambaia, né, para ficar um pouco mais natural, né, o ambiente aí da natureza, né? É bom vocês colocar aí umas plantas natural, se vocês aí quiser um viveiro, certo, galera? Bom, aqui ó, vocês viram aqui, coloquei um tampão aqui, né, galerinha? Uma lona, certo? Uma lona aí que eu ganhei e coloquei aqui para não poder tá entrando corrente de ar, né, galera? Bom, vamos lá. Vamos focar aqui. Outro lugar aqui também tampei, certo? Se vir corrente de ar de lá, tá protegido. E vir corrente do outro lado também tá protegido. Aqui vai ficar os bebedouros, tá vendo? Coloquei dois bebedouros, que é melhor, né, galera? Porque aqui vai ficar um casal, né? E é bom vocês ter dois bebedouros, porque se um não funcionar, ou seja, quebrar, tem o outro ali de reserva. Ali eu vou colocar, galera, aqui, ó, a comida, né? Vou colocar os petiscos legalzinho e vou também aqui implantando aqui os comedores, né, logo acima, para poder aí ficar legalzão, para eles poder tá comendo legal, beleza? Bom, galerinha, eu vou lá pegar lá a fêmea, vou soltar aqui e vou mostrar para vocês como que ela vai ficar, beleza, aqui, e para poder ter aí a adaptação no viveiro, beleza? Bom, focando aqui para vocês, certo? Na parte da manhã, galera, vai bater o sol nesta parte aqui, tá vendo? O sol vai bater aqui legalzinho, eles vão poder tá tomando banho de sol deles, né, galera? Isso que é importante, vocês deixar aí o viveiro num local aonde bate o sol nas primeiras horas da manhã, porque é tão importante aí o casal aí tomar o banho de sol dele também, né, galera? Bom, vou pegar lá a fêmea lá para vocês verem como que ela ficou aqui, certo?
e já já a gente volta. Acabamos de soltar aí a fêmea do Trovão Azul aqui no viveiro, galera, ó. Ela tá estranhando um pouco, porque todos sabem que ela só foi criada aí em gaiola, né? Isso aqui pra ela é novo, então precisa da adaptação no viveiro, certo? Correto, galera? Bom, coloquei ali a comida dela, tudo certinho. Conforme o tempo aí, eu vou ver se eu arrumo um comedor maior, né? Que tem, que dá aí pra colocar aí todo... Como que eu posso falar pra vocês? É divisória, né? De colocar todos os tipos de alimento ali, legalzinho, extrusadas, a mistura de semente... Também o grid mineral e por aí vai. Então eu vou soltar aqui para ela fazer toda a adaptação, né, galera? Bom, ficou da hora, ficou chique. Vamos ver aí nos próximos dias aí como que vai sobressair, se a gente vai conseguir aí tirar aí uns filhotinhos aí desse casal. Beleza, galera? Mostrei agora o viveiro para vocês. Se vocês gostou, deixa seu like, beleza, galera? E compartilha aí com seus amigos nas redes sociais. Vou ficando por aqui. Criar e preservar sempre. Valeu, fui.